humanos pequenos e grandões. Como vocês sabem, nós, os cães, ficamos muito assustados com raios e trovões. A audição dos cães é muito maior que a das pessoas. Vocês sabem quantas vezes a audição dos cães é maior que a dos humanos? Resposta no final. Bom, mas eu vou falar sobre raios, relâmpagos e trovões. Um raio é uma descarga elétrica que se conecta ao solo e dura em média meio segundo. O relâmpago são as descargas geradas por nuvens de tempestades que se conectam ou não ao solo. O trovão é o barulhão. Primeiro vemos o relâmpago, depois ouvimos o trovão. Isso acontece porque a velocidade da luz é maior que a velocidade do som. E aqui está a resposta. 4 vezes maior. Até o próximo Fabuloso Mundo do Zé Cão.